pessoal, mais uma vez, GGLB, seja bem-vindo ao meu canal. Hoje eu vou falar sobre a fogueira. A fogueira é assim, eu fiz uma fogueira com uma amiga minha, ela tá gravando pra mim, meu irmão. Muito legal a fogueira, tá meio frio, né? Hoje a gente decidiu fazer essa fogueira pro meu canal. Então, pessoal, agradecer por causa que o meu primeiro vídeo chegou em 20 visualizações. Eu queria agradecer bastante que continue assim, dando muitos likes, visualizações. E foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo.